Thank you.
Quanto fica mais perto, pode ficar outro lado também, esse lado. O nadador na porta, pode ficar mais. Respira profundamente. Pode ficar mais perto, ninguém morde, só eu. Sentia-me à vontade em tudo, isso é verdade. Mas ao mesmo tempo nada me satisfazia. Cada alegria fazia-me desejar outra. Ia de festa em festa. Acontecia-me dançar noite desafio. Cada vez mais louco com seres e com a vida. Por vezes, já bastante tarde, nessas noites em que a dança, o álcool leve, o meu desenfriamento, o violento abandono de cada qual, me lançavam para um arroubo ao mesmo tempo laço e pleno. Parecia-me no extremo da fadiga e no lapso de um segundo compreender enfim o segredo dos seres e do mundo. Mas a fadiga desaparecia no dia seguinte e com ela o segredo. E eu atirava-me outra vez. Vez outra, atirava-me eu e segredo com ela, com e seguinte dia, no desaparecida fadiga, amas mundo do e seres do segredo, o enfim compreender. Segundo de lapso nu e fadiga da extremo nu, parecia-me no pleno e laço tempo mesmo ao arrobo, para lançavam e, qual cada de abandono violento, o desenfriamento meu, o leve álcool, o dança a que em noites nessas, tarde bastante já, vezes por vida a com e seres com louco mais vez cada, fio a noite de dançar, acontecia-me. Festa em festa de ia. Outra desejar fazia-me alegria, cada satisfazia-me nada. Tempo mesmo ao mas, verdade é isso. Tudo em vontade há sentir-me. É para sugerir que a pessoa escreve aqui palavras, uma frase. É tão bom ser possível detectar todo. Ser é muito gente, portanto, não é possível. Se você quer, se não quer, pronto. Quem se amina pode brincar. Se ver lá fora que não é tão fácil fazer isso, você acha? Eu vou mostrar. Tem a ver primeiro. E para os 12 mais tempo no ar, diagonal, sempre 65 graus. Não, é para baixo, não é? 65. Não, 65 graus aqui, pode ser. Eu sei que é uma coisa para as crianças, mas de vez em quando é bom ser criança de novo. É quem pode escrever. Se não quer escrever, pronto. É claro que assim passou o momento livre. Por favor, escrevam os meninos. Posso escrever russo, chinês, japonês. E aí, Natália, que está aqui no comando, vai dizer para vocês quanto a gente pode entrar nesse espaço secreto.
Eu
Thank you.
Thank you.
Thank you.